Olá para você que acompanha a programação da TV Câmara Guarulhos. Seja bem-vindo a mais uma edição do nosso Ponto de Vista. Hoje vamos conversar com a apresentadora de TV e empresária Sônia Lago. Ela nasceu perto de Presidente Prudente, mas já vive em Guarulhos há bastante tempo, desde 1969. Sônia foi modelo e começou como assistente de palco de Silvio Santos e Flávio Cavalcante. Essa história que ela vai contar para a gente e também, claro, opinar sobre o papel da mulher na sociedade atual. Ponto de Vista com Sônia Lago, volta já. Queria parabenizar a TV Câmara, parabenizar aqui o presidente e todos os vereadores pelo trabalho que vem sendo feito e espero que vocês possam continuar contribuindo cada vez mais para levar informação à nossa população e permitir que o cidadão possa participar dando opiniões, sugestões e ajudando a construir a cidade. E parabéns pela qualidade, porque eu estava dizendo agora há pouco, vez ou outra, estou por aí no trânsito, às vezes até fora de Guarulhos, e aí ligo o celular pela internet, sintonizo, acompanho. Então, a gente fica feliz quando vê essas coisas, porque significa que esse esforço que vocês estão fazendo aqui, tem muita gente que vocês nem estão sabendo, mas que estão do outro lado, acompanhando para e passo tudo o que acontece no Legislativo e tudo o que acontece na cidade. Parabéns, sucesso e já nasceu bem. Ponto de Vista de volta, então, conversando hoje então com a Sônia Lago. Sônia, obrigado por ter vindo aqui no Ponto de Vista. Nossa, para mim é um prazer estar aqui com você, eu que tenho acompanhado o programa e me sinto lisonjeado fazendo parte hoje do Ponto de Vista. Com certeza. Sônia, vamos contar um pouquinho então como é que foi seu início de carreira na antiga TVS, né? Hoje SBT. Olha, mas faz tempo, hein? Você lembrou de TVS? Eu lembrei, eu assisti, cheguei a pegar TVS no final da década de 80 ainda. Exatamente, quando começou a TVS, já faz muito tempo, né? Isso foi no ano de 1981. Quando eu comecei a trabalhar como modelo. E me levaram até o Silvio Santos para fazer um teste. E eu tive o privilégio de ser contratada por ele mesmo. O dia que eu encontrei com ele, num domingo, lembro exatamente como foi. E ele estava apresentando o programa, eu estava esperando para falar com ele no intervalo. E ele veio direto em mim, assim, e falou, quem é você? Eu falei, eu vim aqui porque eu estou procurando uma vaga. E quem tinha me levado era o Djalma Lúcio, que cantava no programa dele, no Qual é a Música. Daí ele interviu ali na hora, eu falei, eu trouxe ela para ver se a gente consegue, né, alguma coisa para ela aqui. E ele falou, nossa, está contratado. Então, quer dizer, foi muito bacana porque... Ele tem muito isso da empatia, né? E foi na hora, ele falou, pode começar semana que vem, pode arrumar sua documentação e fazer. Então foi dele, não foi através dele, o contrato surgiu do sim dele. E com ele você fez que programas lá na SBT? Então, na época da TVS, a gente como... hoje chamam de secretária de palco, né? Mas nós éramos chamadas como telemoça. E a telemoça... E a telemoça da TVS tinha que fazer todos os programas da casa. Então, todos os programas de domingo, todos os quadros que ele tinha, a gente aparecia. Entregando no Qual é a Moça, no Qual é a Música, desculpa, o CDzinho para falar, ficava ali do lado, entregava as coisas para ele. Nos programas de venda, a gente ficava do lado da geladeira, do fogão, do carro, que ele fazia muitos sorteios. Então, a gente participava de tudo do programa dele. Mas, além dos programas dele, tinha o programa do Raul Gil, que eu entrava, tinha Moacir Franco na época, tinha Ayrton Rodrigues. Então, a gente tinha que fazer todos os programas da casa, a gente fazia. Legal. E Flávio Cavalcante também, né? O Flávio veio depois. O Flávio veio depois. Depois, já foi em 86 que eu fiz Flávio Cavalcante, que foi a minha última passagem, que já era daí SBT. Também como assistente de palco. Foi assistente de palco, ficava do lado dele, ali, entregando a aguinha. Tanto que no dia que ele infartou, que ele passou mal, quem estava do lado dele, deu remédio para ele, fui eu. Entendeu? E depois daquele dia ele não voltou mais, mas eu fiquei com ele um bom tempo. Até o Wagner Montes chegou a apresentar uma edição do programa. Exatamente, ele que assumiu na hora. Nossa, você está por dentro de tudo. A gente tem que se informar, né? Claro que eu não lembro, porque isso já de faz cabeça muito tempo, faz bastante tempo. Só 30 anos. Mas a gente se informa. E aí você sempre teve essa vontade de ser modelo, de aparecer na televisão? A vida me levou a isso,
né? Porque eu acho que a gente traça algumas coisas. Eu queria ser aeromoça, eu queria estudar, eu queria, sabe, fazer. Eu tinha traçado um outro ritmo de vida e profissionalmente para mim. Mas as consequências foram me levando a isso. Nunca tinha me passado pela cabeça de trabalhar como modelo. Eu ganhei aqui em 1981 um concurso chamado Garota Charme de Guarulhos. E quem fez esse concurso foi as lojas Riachuelo, que hoje fazem esse concurso Tic Tac Models. Na época era Garota Charme Simpatia, e eles faziam isso em todas as cidades. Eu já era casada, já tinha um filho, e precisava de uma oportunidade. E daí falou, olha, vai ter um concurso, a Folha Metropolitana que estava fazendo o concurso, né, divulgando o concurso, e eu me inscrevi. E ganhei esse concurso. E depois disso a minha vida tomou esse gosto. E fui contratada para trabalhar numa loja, depois eu fui trabalhar em TV, e as coisas foram andando assim, e eu fui aproveitando as oportunidades. Agora você não é guarulhense, né? Você mora na cidade há muito tempo. Eu moro aqui em Guarulhos desde 69, mas nasci em Martinópolis, que é uma cidadezinha do lado de Prudente, de Presidente Prudente, onde eu vivi a minha vida toda. Eu só fui registrada em Martinópolis, mas eu sou prudentina. Também de coração, não só de registro, de coração. E aí veio para Guarulhos? Vim para Guarulhos. Com 9 anos de idade? Com 9 anos de idade, mas eu falo que eu sou guarulhense de coração. E recebi também o título de cidadã guarulhense pela Adriana Afonso. Então, é de coração e oficial também. Exatamente. E hoje você tem uma revista, é isso? Você edita uma revista na cidade? Tenho, que também foram as consequências que me levaram até essa revista. Porque eu sempre trabalhei com colunismo social, sempre fui colunista da cidade, passei por todos os jornais, por todas as revistas. E daí uma hora eu falei, acho que está na hora de eu montar alguma coisa minha. E montei a revista já fazem 8 anos, e é uma revista totalmente social, que fala dos acontecimentos da cidade. E é o que eu gosto de fazer. E hoje, como é que você vê o colunismo social? Aqui em Guarulhos, a gente pode destacar, não sei se há mais revistas como a sua aqui na cidade, mas também no país, no Brasil, porque muita gente às vezes confunde colunismo social com paparazzi, com revista de fofoca, com exposição da vida particular de artista. Então, Leandro, você não vê mais a colunista social, não existe mais isso. Eu acho que em algumas cidades do interior, com jornais pequenos, você vê o colunista social, que é aquele que fala dos eventos, das festas da cidade, porque hoje isso generalizou tudo, porque tudo é social. Você vê a revista Caras, ela só fala dos famosos. Então não tem o jornalista que faz exatamente aquela página. Eu acho que hoje globalizou, certo? E viveu exatamente isso. Hoje eles estão à procura de fofocas. De fatos reais e imediatos. Então, não tem mais essa coisa de você ter o jornalista que vai para uma festa, que fale daquela festa, que assine aquela coluna. Hoje não existe mais isso. E a sua revista é dessa maneira? É moda antiga, digamos assim, ou não? Não, eu falo que o colunismo social é o que eu sei fazer, porque eu sempre fui, então eu conheço a cidade. E a revista é mais ou menos voltada a isso, porque fala dos guarulhenses. É uma revista local, regional, que a gente foca o guarulhense. O que ele está fazendo, para onde ele vai, as inaugurações, os lançamentos. Então, foca a sociedade. Isso é importante, né? Retratar a própria cidade. Mas é difícil. Em que sentido? É difícil porque eu falo, eu amo Guarulhos, mas é muito difícil tudo aqui em Guarulhos, sabe? A cidade é enorme, mas a gente acaba focando sempre as mesmas pessoas, por mais que a gente busque novos caminhos. Não há uma variedade, é isso? Não dá, não há. Mas até não pelo tamanho da cidade, não, né? Não pelo tamanho. Poder econômico, porque não, aqui é grande. Mas eu acho Guarulhos, eu acho não, as pessoas que a gente conversa, Guarulhos é difícil, as coisas para acontecer em Guarulhos, a gente fala. Nós temos quantas revistas na cidade? Nós temos a revista do Carleto, que é uma revista que eu tenho ele como um ídolo na área. Temos a nossa revista, não temos mais nada. Jornal. Que jornal que nós temos? Você vai para Sorocaba, que aqui perto tem 3 jornais diários, tem 4 revistas com 300 páginas, quer dizer, tem... E Guarulhos com todo esse tamanho, não tem nada disso. Você acha que isso acontece por alguma razão especial? É difícil, todo mundo fala, por que que as coisas não acontecem? Porque você vê, não é só na mídia que eu estou falando. Eu tenho muitas amigas que têm lojas, botiqueiras, trabalham no comércio... E elas mesmo, elas estão sempre reclamando que podia ser melhor. E a gente sabe que podia ser melhor.
porque Guarulhos é muito grande e as coisas são difíceis para acontecer. Mas talvez podia e merecia ser melhor. Com certeza, porque muitas coisas abrem e fecham. E a gente fica, eu fico muito triste quando isso acontece. É uma pena. Agora, voltando um pouquinho para essa parte da coluna social, que a gente comentou da fofoca e que, infelizmente, as coisas às vezes se encaminham para esse lado. É o que dá notícia, né? O que você acha disso? Você particularmente é a favor? Você acha que não tem problema em divulgar a vida particular de uma pessoa pública ou não? Desde que ela permita, eu acho que não tem problema nenhum. Agora, é duro você fazer alguma coisa que... Você noticiar alguma coisa que a pessoa não queira que aquilo seja mostrado. É difícil, mas hoje é o que vende. Entendeu? Todo mundo quer saber o que está acontecendo, de que forma está acontecendo, quem está com quem. E é o que vende, não tem outra. Por exemplo, um caso que ficou bem recente, o do Marcelo Adnet, né? Ator da Rede Globo, que acabou beijando uma garota na rua e alguém estava perto com o celular. Hoje, com o celular, se fotografa, se tudo, grava tudo, tudo, né? Tudo. E aí acabaram expondo isso publicamente. E disso você não é a favor, né? Eu acho que é outro caso, porque se ele estava na rua, ele estava ali para todo mundo ver. Eu sou contra, sim, invadir uma casa, pular muro, fotografar alguma coisa, esconder. Ele não, ele, no caso dele, ele estava na rua, ele estava exposto a qualquer coisa. Eu acho que nisso você precisa tomar cuidado. Quando você não quer que divulguem nada da tua vida, não faça para que aquilo seja divulgado. Acabou então, sendo um ato público, digamos assim. É lógico, sem dúvida nenhuma. Então, ele não fizesse aquilo, ele sabia que, ainda mais ele, que alguém estava ali, esperando uma oportunidade para... Agora, você mostrar. Diz que isso é o que vende. É vale que vende. Tudo para ganhar dinheiro, para vender revista, para vender jornal? Para mim, não. Mas a sua opinião é o que a gente quer. Aqui a o programa minha chama pessoal, Ponto de Vista, não. É o seu ponto de vista não, que eu quero. Não. Tanto que as pessoas, às vezes, olha, liga para mim, ah, isso não é quanto você cobra para fazer isso, não sei o quê. Se eu não puder fazer de graça, eu não cobro. Porque eu acho que a notícia ela tem que ser dada, todo mundo tem que ter acesso a isso. E não adianta você viver do dinheiro para charcar os outros para ter uma notícia na tua revista. Isso você eu jamais faria. Você jamais cobraria de alguém para aparecer na sua revista, num livro? Jamais você faria isso? Não. Ou não? Não. Para uma pessoa se expor, porque muitas pessoas ligam até, ah, senão eu quero ser tua capa da tua revista. Se eu abrir isso para todo mundo, quer dizer, eu vou ter que pôr qualquer pessoa para ser a capa da revista. E isso numa matéria dentro também. Então, acho que a gente tem que tomar cuidado, a gente tem que analisar caso a caso. Com certeza. Fala um pouquinho do seu programa na TV Nativa, então. Tem um programa de variedades lá? É um programa de variedades. Leva o meu nome, onde eu falo de moda, beleza, saúde. A gente está sempre falando um pouquinho desse mundo, né? Do mundo fashion, a gente também dá dicas de culinária, um pouquinho de variedades realmente. Vocês gravam aqui na cidade mesmo? Gravamos. Ultimamente até a gente tem rodado um pouco, tem feito algumas coisas fora, em alguns lugares bonitos. Ultimamente a gente tem feito muito no Núcleo A+D, que é um espaço de decoração da cidade maravilhoso e que tem dado certo, tem vários ambientes, então a gente tem levado os nossos convidados para lá. E o que você, como apresentadora, acha também dos programas de variedades que a gente tem hoje, principalmente TV aberta, né? Ah, TV aberta. Eu acho que é mais suscetível a esse tipo de formato de programa, como ainda tem na Gazeta, o programa da Kátia, por exemplo, e outros. Eu gosto, tanto que eu faço algo parecido, né? Porque eu acho, e é um programa voltado para a mulher, né? Que é a mulher que assiste. Então, são coisas que todo mundo tem interesse. Quem não gosta de uma boa receita, quem não gosta, sabe, de saber o que se informar do que está acontecendo na área da medicina. Eu acho que isso é super importante e só nos traz benefícios. Mas você acha que, de alguma forma, esses formatos estão ultrapassados? Ah, eu acho que a TV que vai não. Evoluindo, vai mudando, ou você acha que dá para manter? Ah, eu acho que dá para manter. Você vê que todos os canais, cada um tem um parecido com o outro. Mas cada um com a sua característica, com o seu perfil. Então, eu acho que... Dá para manter, dá para manter. Dá para manter, porque eles têm criatividade, cada um tem a sua criatividade. E cada um com a sua característica. Exatamente. Em cada emissora, até exatamente. Porque as emissoras têm formatos muito peculiares de programa. E até os apresentadores que são diferentes, então dá um... Com certeza. Agora você disse que também fala de moda no seu programa, isso. Né? Hoje você também acha que há uma ditadura da moda, as pessoas acabam tendo que seguir certas coisas, certas tendências...
Porque eu nunca segui moda, por exemplo. Então, né? Até muita gente diz que eu me visto mal. Paciência, Virgínia. Não sigo. Mas então, segue quem quer. Como é que você vê isso? Porque eu acho que moda é um estado de espírito. Porque você pode estar, às vezes, de jeans e camiseta e você está lindo. Porque você emana alguma coisa diferente. E você passa isso. E às vezes você está super, sabe, perequetado e você não passa elegância. Então, moda, eu acho que é aquilo que lhe convém. A moda é da pessoa, é então, ela vem eu de... faço não, isso. Não está na roupa apenas. Não. Às vezes, lógico, você vê uma tendência de moda, um desfile, um São Paulo Fashion Week que lança toda a moda antecipadamente, mas aquilo não é para você. E não adianta você querer pôr uma coisa que não te cabe, porque não... vai ficar feio. Então, você tem que ter esse bom senso. Não é porque está na moda que você tem que usar. Não é, de repente, o vestido que cabe numa modelo com um corpo escultural exatamente. Que vai caber no seu... Então, você tem que ter bom senso. Moda é bom senso. E um estado de espírito. A gente tem que se sentir bem. É bom senso e vir de dentro. O mesmo você acha que vale para beleza? Hoje também se fala muito em ditadura da beleza, né? Que as pessoas querem ficar bonitas a todo custo. Muita gente fazendo academia. Mas pagam o preço que depois. Põe silicone. Exatamente. Então. E aí que tá? Qual é o preço? Então... Mas cada um é cada um, como que a gente pode julgar as pessoas, né? Porque a vaidade é uma coisa que uns têm muito, outros têm pouco. E essas que têm demais e que extrapolam, elas, você está vendo, no dia a dia, a gente tem visto por aí, elas estão pagando preço e preço alto por isso, né? Você jamais faria, por exemplo, o que fez a Andressa, por exemplo? Jamais. De colocar hidrogel e tantas outras coisas para sempre assim, se achar bonita, sem precisar se olhar no espelho, sem essas coisas e se achar. As pessoas até me confundem. Elas acham assim, ai, a Sônia, ela faz isso, faz aquilo outro. Eu comecei a malhar agora, faz pouco tempo, faz 3 meses que eu comecei a malhar, porque é uma coisa que eu não gosto de academia, nunca gostei. E agora me encontrei num crossfit, que é uma atividade ao ar livre. Mas eu nunca fiz uma cirurgia plástica, eu sou uma pessoa que se você abrir meu armarinho, eu não tenho cremes, eu não sou uma pessoa que fico passando cremes. E é o oposto do que as pessoas falam. Nossa, a Sônia faz isso, faz aquilo outro. E não teria coragem jamais. Quer é uma dizer, coisa pessoas... que não, nunca passou pela minha cabeça. Você acha então que as pessoas têm uma imagem de você que você não, não é? Exatamente. E por que você acha que as pessoas têm essa imagem de você? Porque todo mundo acha exatamente que eu durmo de maquiagem. No que formal. Alguma coisa assim. E não é. E não sou assim de verdade. Mas você acha que é o seu jeito de ser que passa isso para as pessoas ou não? Por que elas enxergam uma Sônia que você não é? Eu sei. Não sei te dizer. É uma resposta difícil, né? É difícil. Porque às vezes fala assim, refletir. Ah, porque você, não sei, é porque às vezes eu estou de salto alto, mas muitas vezes eu estou de tênis. Talvez as pessoas me vejam mais produzida, arrumadinha, do que no meu dia a dia. Mas mesmo produzida, eu sou uma pessoa que, assim, para fazer uma maquiagem é só num evento realmente que precise. Eu não sou uma pessoa, se você pegar minha bolsa, você não vai encontrar nenhum batom, nenhum rímel, nem nada. Quer dizer, então, a sua beleza, ela é natural, é espontânea. Vem de dentro, é aquilo que você falou. Ah, você mas não precisa, precisa vir usar de dentro. Todas essas coisas. E eu acho que talvez por ter sido, que nem a gente estava falando, eu trabalhei muito com TV, eu todo dia tinha que fazer 2, 3 maquiagens, então eu acho que de um tempo para cá eu, sabe, deixei essas coisas. É verdade. Mas me sinto muito melhor agora do que antes. E acaba com a gente mesmo. A gente vai fazer uma pequena pausa aqui, pois viu, não. Sônia? Na volta, então, a gente vai falar da Noite Pink, vai falar tá dos bom. Seus livros e, claro, do papel da mulher na sociedade atual, que eu quero a sua opinião. E você como mãe, afinal de contas, você também é mãe, tem filhos. Vamos falar um pouco da Sônia Lago tá em bom. Casa. Ponto de Vista, faz uma pausa e voltamos já. A Câmara Municipal de Guarulhos acredita num mundo melhor e mais igual. E a igualdade de direitos passa por cidadãos democraticamente bem informados. Para que a informação chegue realmente a todos, a Câmara aposta na inclusão. A transmissão das sessões conta com o apoio de um intérprete de Libras, a língua brasileira de sinais. Assim, o deficiente auditivo também pode acompanhar tudo o que acontece na política da cidade e exercer, de fato, o papel de cidadão. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania.
Muito bem, ponto de vista então já de volta, hoje recebendo aqui a empresária e apresentadora de TV, Sônia Lago. Sônia, antes de ir para o intervalo aqui, falei que a gente ia falar um pouco sobre a Noite Pink. É um evento que você faz todo ano aqui na cidade de Guarulhos, é isso? Você que promove? Como é que é? Isso. Eu queria achar um meio da gente poder homenagear as mulheres no mês da mulher, no dia da mulher. E daí surgiu essa Noite Pink, que já fazem 11 anos. Que como nós temos. É o evento? É um evento só para mulher. E a mulher tem que ir de pink. Só o clube da Luluzinha, então. É. E nós acabamos de realizar agora a Noite Pink, foi um sucesso. Tivemos um show do Afonso Negro. E é uma noite, assim, muito descontraída. Elas adoram, porque elas ficam soltas, normalmente, né? É o quê? Numa casa noturna de Guarulhos, é isso? A gente fez no Esporte Clube Vila Galvão. É sempre num salão maior, porque nós tivemos 350 mulheres. 350 Já mulheres. Cheguei a ter 600 numa noite. Todas de rosa? Todas de pink, todas e de rosa. E normalmente um show? Há um jantar? É um show, elas dançam, elas bebem, sabe? É uma noite... pelo menos, para elas. Para curtir, só mulherada elas. Mesmo. E elas adoram, chega nessa época, quando vai ser a Noite Pink, quando vai ser a Noite Pink, é um evento realmente que já está no nosso calendário e é cobrado todo ano. E tem todo ano? Todo ano, 11 anos que eu faço. Agora, você também escreveu livros, né? Já está no segundo, certo? Não, eu estou ainda... Vai lançar ainda. Vou lançar um esse segundo. Você já escreveu, já está aqui na minha mão, já foi evidentemente lançado, tem uma cópia, que é o Mais de Mim. Esse daqui você fala, evidentemente, você faz uma autobiografia, é isso? Da Sônia Lago? Não, a gente fala que é autobiografia porque sou eu aí. Todos os textos que tem, porque... o que que acontece? Nesses 7 anos de revista, que eu lancei isso daí o ano passado, no meu editorial, quando abre a revista, eu não falo do que tem na revista como as outras revistas fazem. Eu sempre passo uma mensagem. E eu peguei essas mensagens todas durante esses 7 anos e você fiz uma coletânea de mensagens. Exatamente. E aí tem mais de mim mesmo. Sou eu por inteira, sou eu do avesso, sou eu do lado esquerdo, do lado direito. Então eu conto os meus dias, momentos de emoção, de alegria, de tristeza, de raiva. É mais de mim realmente em todos os sentidos. Quem lê o livro, você tem certeza que conhece melhor a Sônia Lago? Conhece melhor e se identifica mais, porque daí sabe realmente quem eu sou, porque eu tenho todos esses tipos de emoções. E tá para vir o segundo? Tá para vir um segundo, que ainda é surpresa. Não pode, gente, não pode falar aqui, ia tentar adiantar o assunto. Vamos esperar um pouquinho. Ah, então tá bom. Bom, é um livro para mulheres, podemos falar assim? Que vai ser mais voltado para mulheres? O meu público é feminino, né? Eu sempre trabalhei com as mulheres. Nos meus eventos sempre são, o número maior são mulheres, o perfil delas são as mulheres da cidade que gostam... de eventos, são as consumidoras que quando a gente faz alguns eventos de lançamento ou inaugurações, então meu perfil mesmo, que eu trabalho direto, são mulheres. E o livro é para mulher, mas é lógico que os homens podem ler também. E falando nas mulheres, Sônia, como é que você vê o papel da mulher na sociedade atual hoje? A mulher hoje tem se posicionado sobre assuntos que, por exemplo, antes eram muito tabus e a mulher tinha medo de se posicionar, como o aborto. Hoje a mulher é muito mais livre sexualmente, então ela acaba se posicionando também. Hoje o feminismo também, às vezes, não no mau sentido, mas no bom sentido, toma às vezes algumas proporções bacanas. Como é que você vê o papel da mulher hoje na sociedade? Olha, o que que eu posso dizer? Eu acho que eu não esperava outra atitude da mulher. Eu acho que o caminho é esse, entendeu? Porque como que a gente pode ser ofuscada? Não tem como. Eu acho que a liberdade ela é dada para o ser humano, seja ele homem ou mulher. E cada um busca aquilo que realmente está dentro de si. E a mulher tem isso, não é porque ela é do sexo, que todo mundo fala que ela é do sexo frágil, que ela não pode. Eu acho que não, eu acho que o homem, a mulher é do sexo forte. Porque ela tem, ela é uma mulher de atitude, ela vai à luta, mas isso é uma consequência natural dela, porque nós nascemos com isso. A mulher gera o ser humano. Então, não dá para esperar coisas diferentes. E eu acho que nós temos grandes mulheres que se puseram à frente e estão dando exemplo para as outras. E eu acho que é o caminho certo para a gente, porque a gente precisa lutar mesmo. Eu acho que nós já conseguimos muita coisa. E eu acho que a mulher não fica devendo nada para muitos homens. E você vê, hoje nós temos uma presidente que é mulher. Então, o que você pode esperar da mulher? É isso, que ela realmente... Mas, apesar da presidente ser mulher, falta ainda mulher na política? Eu acho que falta. Isso, muita sim. Gente reclama disso, Sem dúvida. Aqui em Guarulhos mesmo.
Eu acho que... Afinal, são só três vereadoras aqui agora, com a professora Eneide, quatro, né? Então, porque precisamos da mulher na política, principalmente aqui em Guarulhos, que isso faz falta, porque eu acho que a mulher, ela é um... Ela é administradora. Falta a mulher entrar na vida política ou ela ser votada? O que está faltando? Não, falta entrar, porque se ela não entrar, ela não vai ser votada. Então, não precisa. Nós precisamos de líderes na cidade. Tem mulheres interessantes na cidade que precisam pôr aí a cara a tapa e entrar mesmo e fazer. Porque eu acho que a maneira da mulher e do homem administrar as coisas são diferentes. Eu acho que a mulher ela tem um olhar diferente, ela tem uma sensibilidade. Eu acho que ela consegue fazer as coisas sendo não... agressiva, eu acho que em muitas coisas ela faz muito melhor que o homem. É, com certeza. Outras o homem faz melhor que a mulher, outras a mulher faz melhor que o homem, com certeza. Não é uma guerra dos sexos, mas como você disse, é o ser humano, né? Aí, independente de ser mulher ou homem, precisa realmente ter uma igualdade. Pelo menos nesse aspecto. Você, por ser essa mulher assim, independente, empresária, editora, já sofreu algum tipo de preconceito? Porque tem homem que não gosta de mulher independente, não, né? Não, eu acho que não. Não, eu você acho nunca que... sofreu nenhum preconceito. Não. De jeito nenhum. De pelo contrário. Forma. Não. Sempre foi elogiada. Sempre fui muito bem tratada. Com respeito. Com muito respeito. Eu acho que isso, se você se der o respeito, você sempre vai ser respeitada. De igual para igual, mesmo numa relação de negócios, por exemplo? Ah, sim. Eu acho que hoje em dia, quando a mulher senta numa mesa para decidir alguma coisa, alguma reunião, ou para fechar algum contrato, ou para discutir algum assunto, ela é sempre muito bem vista. E as pessoas respeitam, sim. Isso é bom, porque muita gente antes subestimava, né, a capacidade das mulheres, inclusive em cargos de liderança, ou em chefia, ou em empresariado. Ah, mas isso mudou muito. Então hoje está caindo muito isso. Muito, muito. Isso é bom, é importante. Vamos falar um pouco da Sônia mãe. Conta um pouco da sua constituição familiar, Sônia. Eu fui mãe muito jovem, com 18 anos, né? Mas assim, eu sou abençoada, porque eu tenho uma família maravilhosa, tenho dois filhos homens, o Júnior, que é meu mais velho, o Paulo, né, Paulo Júnior, e o Leonardo. E realmente eu acho que a grande realização da mulher é ser mãe, né? E eu sou muito feliz por ser mãe do Júnior e do Leonardo. A sua realização foi ser mãe? Foi. E eu tenho uma relação gostosa, uma relação, eu acho que por ter sido mãe muito jovem, então acho que eu sempre tive uma relação assim muito de amiga. E isso foi ao longo dos anos e realmente eu tenho uma relação muito boa com os meus filhos. Agora, sua primeira filha você teve na época que você trabalhava na TV. Exatamente. Ainda, né? Lá na TV. Antes da TV. Antes da TV? Foi antes da TV. Isso nunca chegou a atrapalhar sua carreira ou você achou que seria um empecilho? Não. Eu não sei, eram épocas diferentes. Se você para para pensar, eu sou uma mulher que eu não fico muito lembrando do passado. Às vezes, quando alguém você fala, ah, você agora, lembra daquilo, não sei o que, daí que eu vou lembrar. Mas naquela época eu não sei, eu precisava ir à luta. Então eu fui. Porque meu casamento durou muito pouco, eu era mãe de um menino, a minha situação financeira não era boa. Então, naquela época, hoje, eu parando para pensar... Precisava sustentar a casa. Eu não tive medo, eu meti a cara e fui. E as coisas foram se abrindo, foram acontecendo, e eu fui agarrando, fui indo. Então, eu não tive tempo, acho que, de pensar em barreiras, ou porque eu era casada, porque tinha filho. Eu acho que eu não tive tempo para pensar nisso. Eu fui. E você sempre teve tempo para eles? A gente sabe que às vezes empresário corre muito, tem muitas reuniões, faz parte da vida também. Você sempre teve tempo para eles? Tem, porque naquela época eu não trabalhava tanto quanto eu trabalho agora. Então eu fazia televisão, mas eu tinha minha mãe que me dava uma estrutura muito grande, porque na época, como meu casamento não deu certo, eu fui morar com a minha mãe. Mas eu sempre tive, eu que sustentei, eu que dava tudo que ele precisava, principalmente carinho, o tempo que eu tinha de folga era para ele. E o Leonardo já nasceu numa outra época que eu já estava mais sossegada. Foram dois nascimentos completamente diferentes. E hoje você falou que trabalha muito mais do que no começo de carreira. Mas hoje eles estão crescidos, né? Eles já não precisam de tanta atenção, mas na época que eles precisaram, sim, sem dúvida nenhuma, eu estava presente. Dá para fazer o corre-corre ainda? Mas eu acho que dá, sem dúvida nenhuma. A gente sabe conciliar as coisas e dá. A pessoa que fala assim, ai, não dá para fazer, é mentira. E desse corre-corre aí faz parte a Lago Eventos, é isso? Uma empresa que você tem de eventos aqui na cidade? Eu comecei com a Lago Eventos, que nem a revista é um produto... Mas foi o seu início, a Lago Eventos foi o seu início. Onde eu comecei com os eventos. Porque eu fazia evento de moda, inauguração, eu acho que aqui na cidade
muitas, mas muitas lojas, comércios que inauguraram, fui eu que inaugurei. Tanto que foi até o International Shopping, quem fez a inauguração do International Shopping fui eu. Mas hoje você mantém a empresa ainda? Eu mantenho. Então, o que eu tenho é tudo produto da Lago Eventos. Começou tudo com a Lago Eventos. Então, você mantém e continua fazendo os eventos na cidade? Sim, sim, sim. E como você vê a economia aqui da cidade, para o empresário especificamente? É aquilo que eu te falo, amo Guarulhos, mas eu acho as coisas tão difíceis aqui. Mesmo na parte de negócios, para empresário também. Também. Você vê quantas empresas saíram de Guarulhos, você sente por aí. Falta cliente, você acha? Ou... Falta. E assim, você chega no final de semana, você não encontra o guarulhense na cidade, ele não prestigia a cidade. Nós temos tudo dentro de Guarulhos e nós não vemos os guarulhenses prestigiando o comércio, as lojas de Guarulhos. Você vai para a Anália Franco, você vai para o Codemi, também, é isso, né? Que eu estou falando. Você encontra essas pessoas com poder aquisitivo gastando fora e não na cidade. Agora, quem sabe aí o novo shopping, né, vai resgatar um pouco desse glamour. E de repente alguma campanha também que possa ser feita para incentivar as pessoas a consumirem. Mas isso já fez, a CE já fez várias campanhas. Não adianta, não, você acha adianta. Que não resolve? Eu não sei, é uma coisa estranha que a gente não conseguiu ainda, sei lá se alguém já fez uma pesquisa. Você acha que Guarulhos não está atrativa para as pessoas que Pode moram ser. Aqui? Olha, você falou uma coisa interessante, que eu falo muito de Sorocaba porque eu tenho casa em Sorocaba. Então, você vê que o perfil do consumidor, das pessoas que frequentam a cidade, é outro. Mas por quê? Você passa naquelas avenidas, as lojas são lindas, maravilhosas, com pé direito alto. Eu acho que as pessoas, quando fazem as coisas em Guarulhos, não fazem uma coisa bonita. Que faz por fazer. Faz por fazer. Porque eu acho que isso atrai muito. Quando você tem uma coisa bonita, todo mundo quer estar num lugar bonito. Então, eu acho que está precisando desse glamour. Eu acho que Guarulhos, ela está meio feia. A gente está precisando dar uma, sabe, deixar a nossa cidade brilhar um pouco mais. Fica aí a dica aqui para os políticos também, então, da cidade, vereadores aqui da Câmara. Você passa na Paulo Fassini, executivo, que é a nossa Avenida Paulista, poxa vida. Muita gente saindo da Avenida da Paulo Fassini. Entendeu? É uma então a gente precisa fazer isso. Antes da gente falar do seu futuro, já encaminhando aqui o final do programa, como colunista social, todo colunista social tem que ter um olhar apurado para a sociedade, né? Voltado para a sociedade. Que aspectos bons você destaca da sociedade de hoje e que aspectos não tão legais você destacaria que você acha que precisam mudar? Porque a sociedade está em constante mudança e evolução. O que você destaca de bom e de ruim? Olha, de bom, eu acho, eu falo sempre que Guarulhos é o meu quintal. Então, aqui você encontra todo mundo, você vai para Maria Cereja, você encontra seus amigos, você vai no açougue, você encontra, você vai no shopping. Então, essa coisa de amizade, de você conhecer as pessoas e chamar pelo nome, eu acho que isso é muito gostoso. Bacana. E lembrar para você que dia 8 de dezembro, que é o aniversário da cidade, é também o dia do colunista social. Então, é o dia do aniversário de Guarulhos e do colunista social. Para a gente fechar, Sônia, futuro, o que você projeta daqui para frente? Ser feliz, sempre. Né? Eu acho que é a busca de todo mundo é a felicidade. Às vezes a gente acha que está lá longe, né? Mas ela está sempre dentro da gente. Então eu quero cultivar essa felicidade dentro de mim. Poder, sabe, olhar no olho da pessoa, poder cumprimentar, poder dar um pouquinho, né, de felicidade. Dar um pouquinho de atenção, de respeito, de carinho. Acho que é isso que está faltando nas pessoas. E esse é meu futuro, porque se eu tiver isso botido dentro de mim, eu acho que o resto é consequência. Transmitir coisas boas. Sônia, muito obrigado por ter vindo aqui ao Ponto de Vista. Eu que agradeço a oportunidade. Muito bem, então esta foi Sônia Lago aqui no Ponto de Vista de hoje. Quero agradecer o carinho da sua audiência, da sua companhia. Lembrar que o Ponto de Vista vai ao ar toda quarta-feira, uma edição inédita, logo após o Jornal da Câmara. Muito obrigado, a gente se vê aqui então na TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania.